Não, fica aqui. Ave Mari. Ainda não vai. Eita. Meu Deus. Por que que eu inventei de vir? Como assim? Tu tava doida pra vir, velho? É muito rápido, né? Não é? Demais! Vai, go ahead, kick your legs up. Tá até chorando. É. Meu Deus, comi até cabelo. Não, vai alto, vai.